Fala galera, aqui é o Yuri. E eu, o Yuri gravando aqui. Agora sozinho por aqui. Aqui, estamos no bosque, galera. Um bosque aqui, um monte de árvore. E bora fazer algumas coisas aqui. E vai! Galera, uma ruína aqui. Nosso pé ali, ó. Lá do canal que a gente fez com meus pais, pulando lá. E tá aqui a ruína, galera. Gigante. Tá ali o parque. Bom pra onde? E valeu! Galera, bora subir aqui. Que a gente descobriu que passa. A gente descobriu. Olha aí. De palavra, hein? Galera, quem for brincar aqui, ó, morreu. Galera, esse negócio. E bom, bora pra outro lugar. E bora! Galera, Lá na piscina, né? uma cascata que a gente encontrou. Tem uma placa por aí assim. Aqui, ó, tava dizendo, é só peixinho. Aqui, ó. Eu vou tirar foto. Porque o bicho lá se movendo. Galera, bora pra outro lugar ali. Bora. Ali, galera, achei uma tartaruga ali, ó. As tartarugas ninja. E bora pro peixe boi, galera. Valeu. É. Galera, achamos um peixe boi ali. Ali, ó. No trecho ali. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, deixe o like, se inscreva no canal e